Fala, mais de tecnologia, tudo bem com você? Eu sou o Guilherme Altariz, você está no canal GTech Gameplay e hoje nós estamos aqui com o Realme 7 Pro. Olha só que maravilha! Para a gente fazer o teste do Asphalt 9. E sim, nós vamos usar o controle do PS5 para rodar o Asphalt 9 aqui. E eu vou fazer o teste da bateria, vou fazer o teste de aquecimento e vou fazer o teste também do FPS para vocês verem o quanto que ele roda aqui. E olha só. O jogo já está aberto e eu coloquei ele no gráfico mais alto. Olha só, tá no gráfico de alta qualidade, que é o máximo que a gente consegue colocar. E aí a gente vai começar o teste, mas antes de fazer o teste, a gente tem que mostrar para vocês aqui o quanto que está a porcentagem de bateria dele antes de começar o jogo. Está em 39%, então já vou dar o play aqui para vocês verem o quanto que a bateria dele vai cair durante aí a gameplay, beleza? E a gente vai sim utilizar o controle. Vou arredar aqui um pouco, vou ajustar aqui a imagem para vocês. Já vou colocar rapidamente aqui. Pronto. Vamos pegar o nosso camarim, jogar. E temos que aumentar o volume também, né? Como que a gente vai jogar com volume baixo? E já começou! E olha lá, funcionando o controle perfeitamente. Mas a gente está muito lento. Vamos ultrapassar essa galera. Vamos, vamos, vamos. Ó, deu uma travadinha ali. Vamos ver o FPS. 3 FPS, tá errado. 0 FPS. É, mas porque o jogo tá parado também, né? Como é que calcula FPS com o jogo parado? Vamos ver. É complicado. Não tem como calcular o FPS com o jogo parado, né? Ó, mas eu vi ali um 60. Eu vi um 60. Vi 60 de novo. Vamos de pouco a pouco. Vou tentar frisar pra vocês, ó. Vi 60 de novo. 60 de novo. Então ele tá rodando a 60 FPS, não dá para mostrar ali com o jogo rodando, porque ele trava o jogo assim que a gente coloca para mostrar o FPS. Mas vamos continuar aqui, tá rodando a 60 FPS. E o gráfico tá muito bonito, tá? O gráfico tá muito bonito. Eita, preula. Nossa, agora acelerei. Tô em quarto. Segundo. Cheguei em primeiro, hein? Assumi a ponta. Ponta sumida. Tá bem fluido o jogo, tá dando pra jogar direitinho. Não tô percebendo travamentos. Ganhei. Tá lá! É do Brasil, ziu, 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 ziu. Deixa eu ver o aquecimento. O celular não esquentou. Não esquentou nada o celular. Com 4 minutos de jogatina e não esquentou.
Então, com 4 minutos de jogatina, o celular não esquentou. Deu para jogar muito bem, o FPS a 60 FPS, como eu consegui ver várias vezes aí, mas assim que travava o jogo, ele passava para zero, né? Travava não, pausava o jogo para poder mostrar o FPS, aí caía para zero logicamente. Mas eu vi, tá dando 60 FPS no jogo em alta qualidade. Então funciona muito bem o jogo aí para quem tá querendo jogar, principalmente com o controle, que fica muito melhor a experiência. E com relação à bateria, vamos ver para onde a bateria foi. Estava com 39% e agora caiu para 38%. Então, com cerca de 5 minutos, caiu 1% de bateria. Isso quer dizer que vai dar para você jogar aí pelo menos 5, 6 horas tranquilamente o Need for Speed, o Asphalt 9 no Realme 7 Pro. E galera, se você gostou do Realme 7 Pro, vou deixar o link do review completo dele no canal G Tecnologia. E também vou deixar o link deles aqui na descrição para você que está querendo comprar ele. E para que esse canal continue, a gente precisa atingir aí 1000 inscritos. Então, se você não é inscrito ainda ou é inscrito, por favor, compartilhe aí para todo mundo, porque a gente precisa chegar a 1000 inscritos. Se a gente não chegar a 1000 inscritos, a gente não vai conseguir manter esse canal ao vivo. Nós vamos ter que excluir esse canal, porque não adianta nada ficar fazendo vídeo se ninguém tá vendo, beleza? Então, ajuda a gente a bater 1000 inscritos, falta muito pouco mesmo. Ajuda nós aí, compartilha para todo mundo, inscreve no canal, porque a gente tem que bater essa meta pra gente continuar com o canal, beleza? Então é isso, não esqueça de nos seguir nas redes sociais, tem juiz, até o próximo vídeo, abraços!